Tem pessoas que compram o fast fashion e tem pessoas que consomem moda. Meu público é aquele público que consome moda. A Feia Mim é uma marca que ela não tem essa pressa de ficar lançando junto com outras marcas. Enquanto uma fivela não estiver 100% pronta, 100% como eu gosto, na verdade, eu não apresento ela. Eu não quero que a pessoa compre milhões de cintos da Feia. Eu quero que a pessoa compre dois cintos e use esse cinto para ela ir de manhã na padaria e à noite ela pegar esse cinto e vestir com um kaftan, não sei, para onde ela for. Meu cinto, ele tem identidade. É um cinto que você fala, esse cinto é da Feia Mim.